Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Overpower. Família, senti saudade. Tenho notícias ruins, notícias horríveis. Seguinte, todo mundo abraça alguma coisa, pega uma coberta, tira, tiver tomando coisa, para, tiver comendo, para, que a notícia é ruim. A gente perdeu nosso chapéu de boia. Mas foi por uma causa boa. Antes de começar esse episódio de Minecraft Overpower, eu tenho que explicar algumas coisas pra vocês. Que também é o motivo do canal estar há mais de 10 dias sem vídeos. E também da galera toda do Overpower não estar gravando. Então, tipo, acho que seria uma boa explicar pra vocês, né? Bom, seguinte. Esse modpack lindo e vasto que vocês conhecem como Minecraft Overpower, que tem, tipo, várias páginas de mods, é muito legal, né? Porém, a gente deu uma erradinha na hora de montar o modpack, porque a gente não tinha experiência. A gente ainda não tem, pra ser sincero. Então a gente foi colocando todo o mod que a gente achou que ia virar um vídeo legal, até que ficou com tanto mod que no nosso computador tava rodando de boa, mas no servidor, não importa quão bom seja a máquina, não rodava direito. E isso tava trazendo muito lag pra série e tornando injogável. E pra gente, tipo, o mínimo que a gente espera pra poder gravar é conseguir gravar sem travar o jogo. Às vezes, tipo, um vídeo simples que a gente podia gastar, sei lá, tipo, uma, duas horas, três horas, cinco horas no máximo gravando, acaba virando 12, 20, milhares de horas só por conta do lag. E por isso a gente tacou fogo no modpack. Pegou ele, derrubou na cova e cagamos pra ele. Foi pra mala. Não, é nada. A gente foi atrás de um amigo nosso, o JCraft, que ele tem uma equipe profissional. Olha que legal, uma equipe profissional de uma galera que monta modpacks. Com eles a gente foi conversando dia após dia, de uma forma frustrante e chata, porque era muita coisa pra resolver. Até que a gente finalmente chegou num modpack novo que foi feito do zero. A gente pegou tudo que tinha de legal no Overpower e jogou fora. Pegou tudo que tinha útil e passou para um novo Overpower. Daí o que deu, a gente foi jogando de volta para cá. Até que a gente fez o Overpower 2.0, eu diria. E agora estamos aqui no mesmo modpack, como vocês podem ver. É literalmente a mesma casa que eu já tinha, a mesma caverna, o mesmo tudo. Até minha farm de porco tá ali. Porém, como vocês podem ver, o modpack foi resetado. Então, tipo, esse mundo foi um mundo gerado de novo. E a gente veio na mão e refez todas as nossas construções. A gente fez tudo do zero aqui na mão. Mas eu não vou mentir, foi no criativo, porque, meu Deus, né? Já gravei todos os vídeos aqui, não tira porquê, né? Nesse caso, acho até justo usar. Enfim, coisa pra calar, coisa pra calar, a gente resolveu tudo. Então, agora eu acredito que, pelo amor de Deus, por favor, os vídeos voltem a sair direito no canal, porque dormindo mal, não é ruim não gravar, gente, é ruim. Tô com saudade. Tomara que dê certo as coisas agora. Aliás, aproveitando, lembra aquelas ferramentas de spec treat que eu tinha, tanto a minha armadura quanto os meus itens? Como eles têm encantamentos específicos, não dá pra eu pegar de volta. Até daria, mas ia dar muito trabalho e eu acho que seria até que injusto, porque elas estavam meio gastas. Então, o que eu fiz? Para as armaduras, eu peguei uma armadura de Obsidian, que dá resistência a uma armadura normal. E a Med Redstone, que eu já tinha, só peguei ela reparada, porque não tem como pegar ela gasta. Os itens do inventário, eu peguei tudo que eu achei necessário pegar. Então, eu peguei de volta tudo que era importante. Tem coisa que o mod não existe mais, então não tem, tipo, aquele simple storage. Da minha casa, aliás, desculpa tá tendo que mostrar muita coisa, que aconteceu muita coisa e eu achei injusto não mostrar para vocês. Enfim, da minha casa, tá praticamente tudo bem normal aqui, tá a mesma casa de antes. Deu para voltar quase tudo, só uma fornalha daqui que o mod saiu. E aqui tá o meu quartinho normal, e já no segundo andar aqui, que é o mesmo do meu quarto, foi aonde eu trouxe todos os meus itens. Não todos. Tipo, exemplo, tá faltando algumas singularidades aqui. A gente já pega junto. Eu trouxe meus itens, eu não trouxe todos ainda. Eu trouxe a maioria. Peguei tudo isso daqui que eu já tinha. Eu fui pegando dos meus baús de lá e fui copiando na mão. Isso daqui. E pra eu não ficar sem ferramentas e não ter que fazer ferramenta do zero, eu vim aqui nesse mapa, entrei no espectador e fui pra primeira dungeon do Spectrist que eu olhasse. A regra era a seguinte: o primeiro item que eu achar do Spectrist é tudo que eu vou pegar. Nada mais que isso. Seja bom ou ruim. Fui na dungeon e veio esses itens aqui. Bom, eu tenho uma espada e deixa eu ver, eu nem sei os encantamentos. Ela tem sharpness 4, o resto não tem pra que serve. Tem uma pá com outsmelt legal, tem outra pá aqui com silk touch, bem legal, prefiro essa aqui. Temos um machado que não tem nenhum encantamento, eu acho que eu peguei ele depois. Gema de spec treat e orb que eu vou deixar aqui. E as picaretas. Uma tem magnético 61, eu acho, e insight 5. A outra tem eficiência 5 e miner's favor 4. Eu não sei qual das duas é melhor, que eu vou levar as duas. Enfim, demais, é isso. Tinha alguns itens que não tinha como pegar no criativo, então não voltou. Agora a única coisa que falta pra gente ter tudo que a gente já tinha é a singularidade, pra saber quais nós temos que ter. Então, deixa eu ver aqui na lista de singularidades do servidor. Bom, vamos colocar o modo cheat. Pra hoje eu tive que ativar o cheat, gente. Eu vou desativar depois disso aqui, porque não dá, né? Beleza, vamos ver quais singularidades a gente precisa. Na real, até peguei uma sem querer. Na real, gente, eu nem vou conseguir arrumar singularidades agora. Eu vou ter que arrumar depois, porque é o seguinte. Eu esqueci de
atualizar a lista de dificuldades no meu computador. Mas mudou algumas linhas, ok? Enfim, esses são nossos itens atuais e a gente vai se virar com eles. E agora, sem mais delongas, vamos finalmente poder iniciar o nosso vídeo e voltar à nossa série. Mas antes, rapidão, não quero encher o saco de vocês. Quem tá feliz com a volta, deixa o gostei aí no vídeo e se inscreve no canal. Não vou encher o saco, é só isso que eu peço. Se você gostar, deixa o gostei pra me apoiar que eu vou ficar muito feliz, tá bom? Vamos mimir aqui, vai. Gente, seguinte. Voltando aqui pro vídeo, eu aproveitei o início mine que eu esqueci de colocar a textura daí. Agora os vidros tá bonitinho e tudo mais. Enfim, pra quem ainda lembra, no último vídeo a gente fez nossa mineradora automática, correto? E a gente deixou ela farmando. Como trocou de mapa, teoricamente ia perder todos os itens, mas eu me dei o trabalho de pegar exatamente todos os minérios na mesma ordem, na mesma quantidade certinho. Então esse foi o resultado da nossa mineradora automática. Bom, a gente está tunado nos minérios, tamo feito. E o que eu vou fazer com isso é o seguinte: eu vou pegar esse charge de sei lá o que e esse certo sei lá o que e vou levar para casa. E com isso, nós vamos dar o nosso objetivo de hoje. Início. Hoje nós vamos fazer o sistema de baús, que é o único que existe no servidor agora nesse momento, que é o do Applied Energetics. O meu objetivo é ter um inventário infinito, um inventário do criativo no meu inventário. Tipo, eu vou apertar, vou pegar o controlinho e eu vou ter acesso a tudo igual no criativo. Esse é o meu plano. Enfim, para fazer o sistema do Applied, a gente precisa de algumas coisas. Bom, se eu não estou errado, para fazer o sistema do Applied, a gente precisa de um ME Terminal, a gente precisa de um ME Drive, se não me engano, eu preciso de uma Energy Cell, nem que seja da base, que eu vou salvar aqui. Eu acho que precisa de uma ME Interface e de um disco, nem que seria do mais básico. Então vai ser o de 1K, só para testar. Aí também tem um controlinho, mas ele a gente faz depois. Então é o seguinte, levando em conta que esses itens, só para não fazer bobeira, vou testar rapidão e daí eu volto para vocês com informações concretas para não dar problema. Pera aí. Galera, é o seguinte, deu uma estourada aqui, tamo sabido. É, vocês não conseguem ver os itens, na real, eu vou deixar vocês verem aqui, calma aí. A gente vai precisar de um ME Crafting Terminal, um ME Interface, um ME Glass Cable, um 1K... Um storage cell de 1K, uma energy cell e um ME driver. Enfim, vamos ver como que a gente faz cada uma dessas coisas. Vamos começar pelo mais básico, que eu acredito que seja o energy cell. Eu acho que ele é a fonte de energia, é muito importante e básico ele, né? Para fazer ele, eu preciso de 4 charges de certos quartz, 4 flux dust e um quartz glass. Vamos começar por esse vidro. Para fazer esse vidro, eu preciso de nether quartz ou pulverizado ou crushed ou etc. E vidro. Temos vidro aqui, temos quartz aqui. Vamos dar uma olhada nas nossas máquinas e vamos ver o que dá para fazer com elas. Eu acho que se eu passar pelo pulverizer, um quartz já vai dar o que a gente precisa. Vamos ver. Beleza, deu um item bom e era o item que a gente queria. Então é só esperar ele vir aqui pela redstone furnace e a gente não deixar esquentar. Vai ser de boa. Boa, deu 5. Então vamos pra casa. E na real, eu tô achando que eu não tenho crafting table aqui em casa. Ah, não tenho sim, beleza. Então, beleza. Vidro de quartzo tá feito. Precisamos agora de flux dust. Pra fazer flux dust, eu preciso de flux crystal dentro de um crusher. Funciona no meu pulverizer? Funciona, ok. Então eu coloco flux crystal, que pra fazer ele eu preciso de charger de certos quartz. Tenho redstone e quartzo. Pra fazer 2. Tá, vamos fazer 6, vai. Agora só a gente vir aqui também, pegar um desses quartzo carregado, vou pegar metade, vou acelerar aqui no Terminal Bora para ele ficar pronto rapidão. Pronto, foi. Agora é só fazer um Flux Aggregator do Lazy AE 2. Galera, é o seguinte, passou um tempo tipo extraordinário, tipo coisa de horas, até mais que horas, para fazer esse negócio aqui, tá dando muito trabalho e sério. Graças a Deus que eu não gravei, porque tadinho dos editores. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tô quase nos processos finais. Tá bom, eu fiz 3 máquinas e 1 cabo. Eu fiz uma Energy Cell, uma Energy Acceptor e fiz um ME Drive. Pra fazer o ME Drive foi fácil. Eu peguei ferro, eu fiz esse Inscriber, tá bom? Fiz esse Inscriber aqui, ele é bem baratinho, bem de boas. Eu faço o quê? Eu pego printed de diamante, com de silicone e com redstone. Pra fazer eles é bem fácil, todos os printed. É só você misturar com algum tipo de Inscriber. A gente tem 4 tipos de Inscriber. E cada um serve para alguma coisa. A gente usou o de diamante e o de silicone para fazer esse daqui. Esse fez o diamante e o outro fez o de silicone fez esse daqui. Daí misturando com redstone, dá esse daqui. Beleza. Foi lá e fez a máquina. Sobre as Energy Cell, peguei quartzo com flux dust, que para fazer ele, na teoria, é bem chato. Porém, se eu pegar um charge de certos quartzo, que é aquele que a gente pegou com a mineradora automática, junto com um quartzo e com redstone e jogar na água, ele vira esse daqui. Então, tipo, foi fácil. O vidro de quartzo que vocês já viram. E daí a gente tem a Energy Cell. O cabo é uma fibra de quartzo, que é só pulverizar o quartzo e colocar vidro, bem fácil. Junto com aquele cristal que a gente acabou de aprender a fazer, ó, que legal. E para isso a gente teve que fazer algumas máquinas, como esse charger. Ele foi até que fácil de fazer e ele é útil. Bom, estamos nos dois últimos passos finais, que a gente precisa fazer um ME Crafting Terminal, que é tipo um monitor, e um HD para poder guardar os itens. Enfim, gente, sinceramente, não rola eu fazer passinho por passinho explicando, porque é um mod extremamente complexo, tipo, é muito complexo, e não ia ser legal. Então eu tô precisando fazer por partes e mostrar
funcionando para vocês. Na parte atual, eu fiz o seguinte. Eu peguei um puro e certos quartos, que eu preciso pegar uns certos quartos, pulverizar, misturar com areia. Que para fazer ele, eu tenho que pegar certos quartos seed, que eu pego certos quartos pulverizados com areia, que vira essa semente. E é uma semente que demora muito tempo para virar pronta. Tipo, é muito... Eu nem sei como passou horas. Tipo, é extremamente... lento. Então, tipo, comecei a gravar o vídeo, era tipo antes do meio-dia, agora tipo já tá de noite. Enfim, temos esse quartzo que a gente foi lá, misturou para fazer o calculation processor, que agora com ele a gente vem aqui, olha, pega um Scriber Logic, bota um ouro, ó que legal. Vai dar um printed logic circuit. Pego de silicone, coloco um silicone aqui, e eu fiz esse tipo de processo várias vezes, tá bom, gente? Só que eu tô mostrando só dessa vez porque é a última, então é isso. Daí eu boto o nosso ouro aqui em cima, o silicone aqui embaixo, a redstone aqui, e com isso ele vai dar o logic processor de ouro. Agora eu venho com o lógico processor de ouro. Olha a anarquia que tá no meu inventário. Dropo tudo isso daqui porque não tem espaço. Grafito. Falta uma crafting table, né, só. Faz a crafting table, né? Coloca ela aqui e pronto. Temos nosso ME Crafting Terminal. Com ele, a gente vem, coloca ele aqui no vidrinho, de boas. E agora a gente tem um acesso a todos os nossos baús junto com uma crafting table. Bem legal, né? Calma que tá indo, gente. Calma que tá indo. Agora vamos colocar tudo aqui só pra não faltar espaço. O que nós temos que fazer agora é um storage cell, que é onde a gente guarda os itens. Então, temos vários tipos de storage cell. Desde a criativa, que não dá pra craftar, até a de 1K e até a de 64K. Bom, para fazer ela, eu preciso do logic processor de ouro que eu já tenho, quartos e redstone. Então, vamos fazer uma aqui e vamos misturar com vidro e outros itens que a gente já tem aqui, ou não. Então, vamos fazer mais vidro de quartos aqui que tá precisando. E beleza, aqui nós temos nosso 1K storage cell. Com ele, a gente vem aqui no nosso ME terminal e simplesmente coloca ele. Pronto. Com isso, se eu quiser, eu já posso começar a guardar itens, como esses inscribers. Ah, aliás, uma coisa que é importante lembrar vocês é que esses inscribers, eles são achados em meteoros que tem pelo mapa. Porém, os meteoros estavam cagando tanto a minha base quanto a do Apu, tipo, destruindo a base inteira. Então, os criadores do modpack, que é os manos que estão ajudando a gente, eles se moveram o spawn deles e deu um inscriber pra mim e colocou alguns do spawn pra todo mundo que quiser pegar. Futuramente, eles vão pôr um craft nos inscribers, mas por enquanto, como é um item barato, que era só você quebrar um meteoro embaixo da sua casa, já tinha ele, então... tipo, só agilizar o processo. Enfim, com isso daqui, na teoria, a gente já tem o nosso primeiro 1K storage cell. Vamos ver que a gente consegue fazer outro. Deixa eu ver aqui, vou pegar o inscriber que vai ouro, que não é esse daqui. Pegar o de silicone. E agora uma redstone. Gente, vocês não têm noção o quanto isso vai adiantar a nossa vida na hora de a gente fazer nossas singularidades. Mano, sério. É um bagulho trabalhoso, mas que vai valer a pena. E... pronto, temos mais um de 1K aqui. Vem pra cá, crafita, pronto. Só por tiver das dúvidas, pra fazer de 4K, eu preciso de... tá, esse de 4K é um pouquinho mais caro. E bom, como vocês podem ver, a gente conseguiu colocar todo o nosso inventário aqui. Porém, o Applied, ele é um pouquinho chato nessas partes, que é um pouquinho caro os itens dele. Então a gente vai se ferrar, porque a gente vai ter que fazer um montão de storage aqui, gente. Mas nós vai indo. O meu plano é o seguinte, com o Applied Energy, que a gente pode automatizar crafts. Então eu tô pensando em automatizar o craft do 16K, talvez. Enfim. Uma coisa legal que dá pra fazer com ele é o seguinte. Eu venho aqui com as minhas pedras, pego todas as minhas pedras, todas as minhas swap stone, venho aqui, ó, e jogo tudo, ó. Joguei tudo aqui, ó, e tá de boa, não gasta espaço. Porque é o seguinte, eu posso colocar, sei lá, 10 mil pedras, que ela é um tipo, então cada bloco é um tipo. Então se você tem blocos repetidos, é muito bom. E como a gente tem uma mineradora automática, o que não vai faltar é bloco repetido. Ó, gente, como vocês podem ver, eu coloquei um montão de coisa aqui e tá de boa ainda, tá de boa. Eu acho que se marcar dá pra quebrar aquele baú aqui em cima. Vou tentar trazer ele. Boa, tá começando a lotar o primeiro, gente. Vai dar pra colocar tudo, na real, que da hora. Eu não achava que ia dar pra colocar tudo, gente. Gente, seguinte, lotei aqui o meu baú, não cabe mais nada. E só faltou isso daqui, faltou 6 tipos de itens pra guardar que não coube. Mano, olha que surreal isso, mano. E quer saber, eu vou fazer mais um HD porque tá fácil. Eu vou fazer mais um HD porque ele é fácil e daí vai dar pra caber todos os nossos itens, gente. Vocês não têm noção o como eu tô feliz, porque deu muito trabalho. Então o fato tá dando certo, meu Deus. Tô até ligado, gente, que foi um vídeo um pouco diferente do que eu de consumir aqui no canal. Mas era um vídeo que eu precisava fazer, porque se eu aparecesse com um sistema de baú totalmente diferenciado, vocês não iam entender nada. Eu falar, o que tá acontecendo, mano? Tá jogando em off aí, caralho. Daí eu falei, tem que fazer pro pessoal, né? Enfim, eu sei que é complicado, porque pra mim, não sei se pra vocês tá sendo, mas pra mim tá sendo muito. Às vezes eu sou burro, não entendo, né? Então, enfim, fizemos mais um disco aqui, ó. E pronto, agora vai caber tudo. E GG, todos os nossos itens estão dentro de um único monitor aqui, ó. O único bloquinho aqui, ó,
E dá pra fazer mais isso aqui, mano. Cara, bom demais. A energia que a gente passa pra cá é uma energia infinita. Então o bagulho nunca vai parar de pegar. A gente pode até fazer uns discos maiores e até fazer, quem sabe, um controle sem fio se precisar. Mas acho que nem vai pensar, mas eu vou fazer mesmo assim, né? Enfim, galera, esse foi um vídeo diferenciado. Eu tive que trabalhar muito na parte da cabeça aqui, pensar, fazer os bagulho tecnológico. Mas no próximo vídeo, se vocês quiserem, podem comentar aqui já, que eu posso fazer uma singularidade já no próximo. Eu já tenho como fazer uma. Então, comenta aí se vocês quiserem isso, nós faz amanhã. E é isso, é nóis, falou e oba! Ah, de verdade, desculpa pela sumida, então espero que vocês tenham gostado. E eu sei que não foi o vídeo mais incrível do mundo, eu tô pegando jeito de novo, quase que fiquei um tempinho parado. E é um vídeo tecnológico, tu não sabia fazer as coisas, mas ali é melhor, tá bom? Tamo junto!